mais, professor? Galerinha, aqui é o professor Júnior Gel. Este sábado estarei com vocês no auditório do quartel da Polícia Militar para arrebentar no Enem. Não perca essa oportunidade. Sabadão, assistindo Geografia no quartel da Polícia Militar. Vamos arrebentar, aprender tudo e sobressair no vestibular. Ok? Espero vocês lá. Mas, professor, vou esquecer Engenharia, Direito e Medicina para fazer Geografia depois dessa. Valeu!